Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Sérgio, do canal Sérgio Abelha e Jandaíras. Pessoal, eu fui convidado aqui para participar de uma reunião na Câmara Municipal de Itapipoca, município de Itapipoca. E como sempre, eu gosto de olhar as plantas, né? Isso aqui, gente, é um pé de mata-fome, né? Aquela árvore, né? Que dá uma vagenzinha, que tem uma massinha dentro que a gente come. Infelizmente, eu acho que eu não vou poder mostrar a vagem para vocês, né? Mas eu vou aqui mostrar para vocês uma coisa maravilhosa que eu vi, né? Criador de abelha não pode ver uma planta que faz isso. Olha isso, gente, ó. Show de bola. Isso aqui, gente, é uma abelha canudo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Aí, ó. Abelha canudo, gente. Aqui no centro da cidade de Itapipoca. Muito bacana, né? Sinal, gente, ela sobreviveu ao fumacê. Aqui há alguns anos, nós tivemos, né, o fumacê, tá certo? Pro controle aí da dengue, né? Mas graças a Deus deu certo, ó. Entrando com pólen, abelha canudo muito forte. E a árvore maravilhosa, gente. Olha isso. Árvore grande com uma abelha canudo. Então, uma abelha mata. Uma árvore mata fome, né? Com o nome de mata fome. Com uma abelha canudo. Muito show mesmo. Então, essa aqui, gente, ó. É a folhinha dela, ó. Olha qual que é a folhinha dela aqui, ó. Muito show, né? Essa é a folhinha da árvore. Olha isso. Nós chamamos de mata fome. E já fiz até um vídeo que coloquei aqui na. Coloquei no meu canal, mostrando aqui a florzinha dela. Assim, a florzinha dela, aqui eu não vi ainda a abelha pegando. Tá? Como vocês podem ver, ó, bem flor aqui. E eu não tô vendo nenhuma abelha pegar. Né? Mas teve um rapaz no canal que falou que viu as aves pegando. Com certeza as aves pegam, né? Mas aqui é no centro da cidade. Então, infelizmente, acredito que talvez não tenha tanta aves, né? Que é no centro da cidade. Mas é isso, gente, viu? Fiquei muito feliz de encontrar uma abelha canudo no centro da cidade de Itapipoca. Muito bacana mesmo. Vou aqui mostrar mais uma vez para vocês verem, gente. Olha isso aqui. Show, show, show mesmo. Se eu consigo mostrar aqui para vocês mais uma vez. Olha isso. Muito bacana, gente. Canudo no centro da cidade de Itapipoca. Abelhinha show, gente. É grande produtora de pólen. Produz um mel saboroso, medicinal. E é isso, uma ótima polinizadora. E vamos preservar as abelhas, gente. Vamos salvar as abelhas, porque realmente elas correm risco, né? A gente sabe disso. E é isso, pessoal, viu? Até o próximo vídeo. E nós estamos por aqui para salvar as abelhas. Valeu!